heb jij hier nog een campagne Family Fun Fest, die basicamente nos surge de luna di mei, de luna di mama, de luna di juni, de luna di tata, pues nos combina e dos fechas aqui especial e nos decidi de celebrar e família. E sabe que tem uma campanha conjunto com Van den Twill Supermarket e também Koiman. Que como tem que fazer para participar? Ora, o shop na Van den Twill Supermarket, de campanha aqui para receber prêmio na e também vouchers na boa programa. Depois o shop na Van den Twill Supermarket na e valor de $50 off mais. E ora o shop na Koiman também na valor de $50 off mais. Vou também receber voucher na de cada companhia. Pois ora vou passar na Koiman, na $50 vou também receber voucher de Van den Twill para assinar na seguinte transação, vou também receber 50 bonus miles. E ora vou passar na Van den Twill Supermarket e vou shop $50, vou receber voucher de Koiman na valor de 15% de desconto. Isso é algo sumamente great com o cliente na Amporgana e a parte de saque de luna de mei e também na luna de juni. Tem prêmio na Amporgana e de shiny de Van den Twill Supermarket. Tá bem conta, então é um prêmio gordo também, pois de shiny lo elaborar mais riba e saque. Menos passou aqui shiny para mim assim eu compro um de bom na momento que vou em voucher não tá vai virar net contrário ora corretamente até mané não tem um cross campaign des ora vou shop na Koiman logo recebi voucher de Van den Twill de 50 bonus miles e ora vou shop na Van den Twill vou ter recebi voucher de Koiman de 15% de desconto vou ter net de shiny maneira cresce nem a bicha voi e vai ter prêmio. Prêmio não sempre de fan mais, é prêmio não gordo. Conta-nos de prêmio na aqui. Yes, tem a luna de mai, vou ganhar o prêmio um perfect day at the beach, at Ocean Oasis, for vier personen, inclusive um cabana, um lunch para vier personen também, dus um geweldige prijs. Tem a luna de juni, vou ganhar dinner for four at brewery, inclusive whisky tasting. Então nós temos prêmio também mais grande de Hope Grace, de Koiman. Esse é room makeover de $3,000. Então o second prize é 3-hour charter de Solobong Sailing. Também para 4 pessoas, inclusive lunch. Então com Solobong Sailing, o mesmo que eu quero fazer, então se eu quero fazer round trip de Bonaire ou vai Klein Bonaire, vou começar desse dia aí. Cresce ni pa por gana e premio na aqui, Fan Miles sempre tem seu challenge a un tipo ni. Contanos isso aqui. Correctamente, pa e room makeover di Koiman na valor di $3,000 e também e trip riba solo bom sailing, ta hopi importante shonan pa bo bai dembo app di Fan Miles, bo ta click riba e banner di Family Fun Fest e in nana ora bo click bo ta bai mira kubo a passa enderdat na Koiman of na Van den Twill and ta bai marke ku un 1. Se você vai um estabelecimento, você vai passar Van den Twill, mas você não vai Koiman ainda, você vai mirar 1 e 0. Agora você tem tour 2, 1 marcado, se você vai passar e visitar Koiman ou Van den Twill, na Blow, você vai mirar Enter Raffle e assina, você vai participando para ganhar 1 e 2 prêmios na água, só 2 rendas para ganhar. Tá gana e room makeover e outro tá gana e trip riba solo boom. Então está hopi importante para bo bai dembo app, click riba e banner de Fun Miles, de Family Fun Fest, então inan bota enter a raffle, ya assina bota den contienda para gana e prêmio aqui. Hopi importante para me mencionar também, porque a app de Fun Miles tá super handig, bota bai riba voucher e ora bo click riba e voucher, bota bai mira bo vouchers nanku bo a gana si ta di Van den Twill Supermarket of di Koiman. Dus tur cosa bira digital shonan, bo carci di Fun Miles tame bo tine dembo app, a wen dia nos tur sa nos laga carci diventade in auto, o sa ata malage mi kasaku ne, pero bo telefon bo tine sempre bai de hand, dus ta gewoon download de app, ya asina bo tin tur cos dembo telefon. Si bo nota miembro di Fun Miles ainda, a wora kita bo chance na valori $3 so, bo ta passa na info bali na Van den Twill Supermarket of na Koiman, i bo ta kumpra bo carci, registra esa aqui, anto asina bota participar de uma tremenda campanha aqui dia mais com Van den Twill Supermarket e também Koiman. Para perguntas, Shonan, manda-nos mensagem de WhatsApp livremente na número +5 329 560 3300.